Bora, capítulo 2. E tem resuminho, né? Que eu vi lá anteriormente em The Walking Dead. Ó, não, pera. 2018年, Kamurocho-deva, Kansai-kara-shinshu-no-gokudou-tachi-ga, tsugi-tsugi-ni-korosare, sono-meu-egri-dasare-teita. É, pra quem perdeu tudo até agora? Kasete-bengoshi-datta Kamurocho-no-tante, Yagami-takayuki-wa, yogi-sha-no-aribai-o-shou-mei-shi, daga-douji-ni, shin-han-nin-no-son-zai-o, goku-majika-ni-kan-jiru. Cara, a série principal podia ter, né? Esse resuminho aí, cara, achei muito maneiro, velho. Foi da hora pra caramba. Olha, o jogo é todo estiloso, né? Top. Kamurocho de meio egurareta hikaija wa kore made ni 3 iru. この間の組以外にあと2人全員協力会の組員だ。そいつらを全部やったのがそのモグラだな。ああ。そいつにハムラの頭は組を引き渡。In outras palavras, estava cooperando com o topeira e pode até mesmo estar envolvido em três casos.借りはきっちり返さないとな。おお、やるならとことんやろうぜ。金にはならねえけど。そう言うなって。大体頭はなんでモグラのことをかばうんだ。下手すりゃ自分がムショにぶち込まれてたろ。さあね。まだほとんど何にも分かってないんだ。俺らはまずモグラを知る必要がある。だからここに来たんだろ。モグラの最初の犠牲者は この場所で見つかったんだ。ああ。第一の事件があったのは8月の末。被害者は強霊界の真柴賢吉、27歳。久米よりさらに下っ端だ。目はえぐられてて朝方死体発見の通報があった。 O cadáver foi encontrado praticamente da mesma forma que o Kumei. Mashiba wa doko de donna pose de taurete taro? Ia, netto no jōhō já soko made dete ne. Sokka. Sore já shirabe yō ga nai na. Na, keisatsu datte Mogura o sagashita hazu da ze. Sore demo mitsukerare nakatta. Orera dake de yaren no ka ne? Não se preocupe, nós podemos fazer isso, temos que fazer isso. Cara, é bom que você tá fazendo duvidar de mim mesmo. Oxi. Ai, ai. Acho que vai ser normal aí, né? Boa noite, gente que tá chegando. Yareru ka dou ka janai. Yaru shika nai nda yo. De nakia koke ni sareta mama da. Naruhodo na. Wakatta yo. Tsugi ni dai ni no giseisha ga deta no wa 10月とある。場所は天下一通りの裏路地だ。行ってみるか。いや、そっちは俺一人で行くよ。その代わりカイトさんは前言ってた情報屋に連絡取ってくれるか。あ、綾部のことか。 Se nós vamos usar as conexões do Kaito com o policial corrupto, agora é a hora. 警察の情報を流してくれるんだろう。俺らにはモグラの捜査資料がいる。 Wakatta. Kite miru. Yoroshiku. Tá. Beleza. Bom, a gente meio que inocentou, entre aspas, né, o Hamura lá, que de fato tudo leva a crer que não foi ele que assassinou, mas tem participação, né? Tipo, entregou, mas não foi ele propriamente que matou, né? Foi o tal do Topira aí, ó. Simplesmente entregou como é o verdadeiro assassino, nanã, que permanece foragido. Então é isso. Temos que descobrir, né? Quem é o assassino de verdade. Eu acho que aí depois esse Ramon ainda vai se lascar. Depois, né? É, subi na escada. Cadê? Ah, será que aqui é o minigame do drone? Não. Sei lá, será que é subir nesse telhado aí?
E aqui que a gente tava. A gente controlou um drone aqui, outra missão, né? Pra verificar, achar o Tiririca naquele prédio ali, né? Acho que é só pra isso. Encontrou o Kaito aqui algumas vezes. Opa, e aí, Mi? Tá, vambora então, gente. Vá para a segunda cena do crime. Porque tudo leva a crer que foi uma mesma pessoa, matou três, né? A do Kyorei, alguma coisa assim. Esse mano aqui. Sim, Nekomia. Gato Mia. Aí, ó. Gato Mia. Cara, tem um cara que chama Gato Mia ali, ó. E tem um gato. O que será que vai acontecer, velho? Você por acaso chegou a ver algum dos meus gatinhos por aí? É, pior que eu achei alguns mesmo. É dele, então? Sou eu quem cuida de todos os gatos da rua de rua em Kamurocho. No entanto, há alguns que eu não tenho visto recentemente. Então é ele quem os alimenta. Ótimo, agora eles vão cagar em tudo quanto é lugar. Será que eles não sejam famintos? Eu realmente me preocupo com eles. Eles são gatos de rua, eles vão ficar bem. Você sabe que eles não estão morrendo em algum lugar. Um gato de ruas, eles sobrevivem bem antes de você. Sobreviveram bem antes de você aparecer. Mas não sou só eu que estou preocupado, o resto da comunidade felina feral precisa saber se eles estão bem. Quer dizer que tem mais de vocês? Ah, sim, eu tenho um blog sobre os gatos de ruas que eu encontro. Tem fotos de gatos, ícones de gato, encontro de gato, tudo sobre gato. Aí sim. Mas como eu não posso atualizar meus inscritos sobre os gatos que sumiram, muitos deles entraram em pânico. É algo demais pra mim, é por isso que eu estou procurando por esses felpudinhos por toda parte. Por algum motivo eles dão no pé rapidão quando me vêm chegando. O que será, né? Maluco muito estranho, velho. É como se quanto mais eu ofereço meu amor, mais rápido eles correm. Por quê? Que meus sentimentos não chegam neles. Que gato não é, né, amoroso que nem cachorrinho, né? Ó. Tô brincando, gente. Calma, hein? Espero que a comunidade do felinos feral aí não me cancele. Ó. Menos gato seguindo menos cocô de gato. É uma libertação, ó. Bom, sabe que os gatos costumam ser bem instáveis, né? Então você sabe algo sobre o comportamento deles? Vou adivinhar. Você também é um fanático por felinos? É. Exatamente. Enfim, você me ajuda a encontrar meus gatinhos em nome da nossa amorosa gatomunidade. Meu Deus. Não foi você não, né, Mei? Também não sei se o Mei participou muito, né? Da legenda em si, né? Diretamente, né? Nesse aqui. Ou que você tava mais supervisionando, né? Do Sachô, né? E tudo que tem que fazer é me enviar foto. Uma foto quando achar eles. Só pra saber que eles estão vivos. Eita, nós algo estava aí. 231199. Aí, ó. Esse é um gato. Valeu, Gustavo. Tamo junto, mano. Eu vou te recompensar, é claro, em dinheiro. Opa. Bora então, mano. Quer caçar com ele? Dinheiro? Ele falou dinheiro. Cara, eu falei pra vocês que eu fui num parque lá passear com os parquinhos, um parque que eu não tinha ido ainda. E pelo jeito lá é o parque dos gatos, velho. Um monte de gente que deixa potinho com água, comida, espalhado. Cara, muito gato lá, velho. Gato, tipo, tudo andando tranquilão lá, de boa. Chegando perto assim, virou parque dos gatos lá, velho. Um monte de gatinho tá de boa lá, deitadão, barriguinha pra cima, sossegadão. Oh, muito obrigado mesmo. Acho que eu mostrei uma foto pra vocês, né? O gatinho que tá, ficou encarando esse parquinho lá, mas de boa assim, aí deitou lá, tá ligado? Ficou mal de boinha. Assim. Ah, que tipo de gato eu devia procurar? Se começar com Kali. Ele é meio medroso, então duvido que ele tenha ido longe. Ó, o Tering. Nossa, esqueci do Tering, mano. Boa. Mas aí, em vez de falar do Tering, fica falando que eu tô atrasado. Ó.
Ah, é que pé não sai, mas acho que não vai doer nada. Dá uma olhada. Ótimo, estou aqui contando com você. Então, beleza, mano. Pô, tem que seguir meio que uma ordem, então? Achei que pelas fotinhas que eu tinha tirado, já daria pra, sei lá, ter alguma coisa. Tá. Cálico, né? Parquinho lida bem com gato? Cara, na rua ele só olha, né? Mas se passa na frente da janela aqui, fica latindo um monte. Ah, é. Mas na rua ele fica bem, bem de boinha. Não pode passar aqui na frente de casa. Caralho, esse Katsudon aí parece gostoso, hein? Amor. Cadê? Eu tô com a vida cheia. Como que eu vejo a vida aqui sem dar porrada nos outros? Não sei se dá pra comer aqui. Dá, né? Ou não. Ah, tá. Esse aqui é o que pede da maquininha. Uhum. Ó, tem um carezão aqui, ó. A vida tá cheia, velho. Isso aqui é mó bom, mano. Aqui, ó, que você não... tem uma galera que fica muito preocupada, às vezes, né, de Japão, às vezes não saber inglês nem japonês. Cara, mas aqui é tão... tipo assim, não todos os lugares, mas tem muito lugar que é tão fácil pedir os bagulho. E hoje em dia é um monte de restaurante. Tem tablet lá, que às vezes bota inglês também. Aí tipo assim, mano, que nem essa maquininha aqui, ó. Você vem aqui, tá ligado? Vai estar em japonês, né? Ó, a maioria vai estar assim, ó. Mas, pô, tradutorzinho aqui, pá. Aperta o botãozinho, põe o dinheiro, aperta o botãozinho, dá o bilhetinho pro cara, já era, pronto. Não precisa falar nada. Já era, tá? Fácil. Pô, como que eu chego ali, velho? Toma. Dá pra ver em primeira pessoa? É verdade, né? Cadê? Ah, mas sem falar que, tipo assim, ó, tem aqui, né? Ó. Tem aqui a comidinha, tá ligado? Tem o nome na frente, só vê o nome aqui. Ó. Acho que não é todo restaurante que tem essas comidinhas aí, né? Olha. Pronto. Já era. Ah, então. Google Lens mesmo. Isso aí ajuda bastante. Um ChatGPT, que o ChatGPT, ou parece que eles traduzem muito melhor que o Google Lens, velho. Nossa, o Google Lens, o Google, né, no geral, a tradução assim, cara, nossa. Tem hora que é foda, velho. Pelo incrível que pareça, o ChatGPT, se você coloca uma fotinha assim e traduzir, não sempre, mas na maioria das vezes ele traduz melhor, cara. O Google Tradutor parece que, sei lá, velho, tá bem, bem atrasado, velho. Tem uns bagulho que, nossa, o ChatGPT, ele, tipo, dá o kanji, tá ligado? Ou até o romandi, né, como se escreve na nossa língua assim e tudo mais, né? Outras humanas. Escreve também, se for o caso, katakana ou hiragana, tipo, ou seja, né? O Google Tradutor não faz nada disso. Bom, cheguei aqui no lote vazio, ó. Foi aqui que a segunda vítima do topeira foi encontrada. Se eu me lembro bem, o corpo foi encontrado em um depósito de lixo. Então, por aqui. Ó, foco. Olha, um gato. Esse foi fácil de achar, hein? Milagre. Deixa eu ver aqui. Será que tem mais alguma coisa pra cá? Acho que não, né? Bom, vamos investigar só. Dokoda? Provavelmente jogaram ele no lixo aqui, que nem o outro. Ayashina. Ah, aqui que eles jogam lixo fora, certo? O corpo deve ter ficado deitado aqui. Mas esse caso aconteceu meses atrás. Suponho que não há mais vestígios do corpo. Eu deveria dar uma olhada mais de perto. A Nath, quando morou no Japão, era no Kore, né? Eu também, quando... logo que cheguei, até aprender a falar o nome das comidas, tá vendo?
só no corê, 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 hi, hi, hi. Aí, ó. Corê, corê. Ah, que é isso aqui, né? Eu falei, acho que teve uma vez que alguém perguntou, oh, mano, o que, que é bom saber antes de ir pro Japão? Eu falei, mano, aprender a falar corê, velho. Já era. Fome você não passa. Parafuso requintado. Isso não tem nada a ver com o caso. Acho que não há mais sinais do assassino. Parece que não há mais nada pra encontrar. Você vai, nananã. Ele sabe o caminho de todos esses becos. O Pedro deve ser bem familiar. Familiarizado com os becos aqui, né, mano? É o Ibaka Gaijin lá, ele é o assassino. É um lixão. Eu acho que se o corpo tivesse sido encontrado aqui, eu já teria ouvido falar sobre ele. Provavelmente seguro dizer que não estava no lixo. Ok. Bom, já terminou a investigação, né? Mas. Pode ver nos outros detalhes, né? Há muito o que fazer, né? Tá. Oxe. Zangado, tá? Parkour! Caralho. Ih, rapaz. Olha os onigiri aí pesando, velho. Ah, nem fudendo. O cara tá aparecendo. Nossa! O cara é o... Bom, brasileiro, velho. Passei rápido assim pra levar celular. Ai, ai, e aí, Wes? Ô, droga. Não quis barrar nas senhoritas ali de propósito, não, gente. Foi muito de repente, velho. Ô, caralho. Não apareceu o barulho. Ai, tô lascado. Droga. Não aparece desenho na tela, eu não aperto, né? Impressionante. Nossa, quase. Quase deu. Caraca, nem amassou os carros dos outros. Ô, desgraça. Rapaz, maluco, corre demais, velho. Talvez acho que eu desviei certo, né? Pô, mas caraca, velho. O cara soltou o bagulho pra tudo lá também, pô. Ele tava me atraindo pra algum lugar, cara. Falando... Ticoti, ticoti. Caraca! Cara, essa música apareceu, lembrou Final Fantasy XV, eu sempre acho. Parkour! Por isso que não dá fala pra comer coisa leve pra não engordar, né? Bandido. Surpreendidos novamente. Leonora, que tá fazendo? Corre, gambatta gohobi. Ore no daro. Ma, kekaku to wa chigatta kedo.
結果的に助かったよ。サンキュー。計画だと？何がサンキューだこの野郎。それじゃ。A não ser que ele esteja usando uma peruca aí, não é muito difícil achar um cara ruivo aqui, né? Desse jeito aí. Sei que ele pinte depois, ou seja, uma peruca, sei lá. A ligação caiu. Você tá bem? Acho que sim, né, gente? Entrei em contato com a IAB. Rapaz, demora pra escrever. Ele tá pegando o que consegue no caso do Topeira. Agora é só sentar e esperar uma resposta, beleza? Acho que vou visitar alguém da Sensei. Faz um tempo que a gente não se fala. Acho que dá pra gente sair por aqui. Ai, ai, ai. Kondo, sem teto. Licença, eu não quero te assustar, mas eu preciso muito de ajuda. Qual o problema? Tá machucado? Tem estômago, ele tá me matando. Ih, rapaz. Devo chamar a ambulância? Não faça isso. Não tenho dinheiro, por favor, chame o Moroboshi Sensei. Ele é algum tipo de doutor? Ah, né? Aqui é que cuida dos... da galera aí, né? A gente encontrou algumas vezes, né? Pareceu um médico meio clandestino. Ele deve estar no esgoto. Você consegue chegar lá pelo bueiro, no Parque das Crianças. Ah, é. Beleza, aguente aí um minuto. Ele vai sacar se falar que Kondo está chamando por ele. Por favor, rápido. Por que um médico estaria no esgoto? Acho que isso não é... É, então. Cara. Não sei se lá é o melhor lugar pra praticar medicina, né, velho? Mas bora! O mendigo comeu algum... Foi estragado do lixo? Oh. Caralho, o cara defendeu tudo essa porra. Oxi. Ah tá, ele desenvolve anticorpos lá no esgoto. Acho que eu tomei uns daninhos, né? Só pra comer, talvez. Tá. Cara, foda que alguns tem que comprar alguma coisa específica, né? Comprar o padrão aqui mesmo. Isso aqui foi de boa. E o donzinho, né? Pena que não é o... com queijinho, né? Que nem do Sukiá. Ó. Pior que não é, todo... é só o Sukiá, né? Que acho que vende com queijinho. Tá bom, cara. Estava delicioso. Obrigado. Eu notei que você esteve aqui algumas vezes. Assim, eu tento passar por aqui de vez em quando. Por quase sou Hao Yu Xiu. É o primo da Lin Xiaoyu, homem? Você tem um nome, amigo? Pode me chamar de Yagami. Então, eu sou novo aqui no Japão. Acabou de chegar ou algo do tipo? Na verdade, estou aqui já faz um tempo, mas tudo ainda é novo pra mim. Faz sentido, você leva um tempo pra se ajustar, especialmente quando você está bem no centro da cidade. Na verdade, nunca pensei que todos os lugares iriam acabar em Kamurocho. É, mano, é Fire Link, né? Comecei escutando música japonesa. Eu procurava as palavras que não conhecia e estudava elas o máximo que eu pudesse.
Eu não me dei conta, acabei aqui dominando a língua e que movia o meu coração. Mas ainda tem um longo caminho pela frente. Bem, eu acho que você está ótimo. Dê um passo de cada vez. Eu tenho certeza que você vai ficar bem. Boa sorte. Aqui, mano, tá ligado aquela música dos Cavaleiros do Zodíaco do Fase Inferno lá, velho? Eu usei aquela música lá pra estudar algumas coisas. Na época aí. A música ajudou bastante. Não, da Fase Inferno não, a Fase do Santuário, né? Fase do Santuário. Bom, mas acho que a gente vai encontrar ele por aí ainda, né? Vamos ver o que vai dar naquela missão. Será que ficou... Como ficou lá o bagulho da foto? Bem, na verdade, ela foi escolhida para o prêmio de melhor sorriso. Nem ferrando. Parabéns. Posso dizer, é tudo graças a você. Nem fudendo. Aquela música... Oh, aquela foto, velho. Ok. Você parece ser perfeito pro nosso próximo estagiário, Smiley. Caralho, já querem dar um emprego pra gente? Ué, você é bem-vindo pra tentar se mudar de ideia. Enquanto isso, eu farei a minha parte cumprimentando todos os clientes com o maior sorriso que eu tiver. Aí, gente. Oh. Preciso te mostrar o que está no menu secreto que você venceu. O que eu ganho? Bom, você ganha o conjunto de sorriso lendário. Se não te fizer, te faz sorrir na hora, então não pertence ao seu rosto. Agora como posso te ajudar hoje? Tá, mas... Ah, esse aqui... Ah, é um seto, velho. Combo completo, pronto pra destruir seu estômago. Com hambúrguer duplo, batatas fritas... Batata frita, né, né? Ah, é um combozinho, né, velho? Bom, mas não dá pra eu comer agora, né? Eu tive o privilégio de ver o combo exclusivo deles aí, velho. Ó, a gente tinha vindo aqui um pouquinho antes de precisar de fato, né? Agora sim. Vou deixar a livezinha aberta aqui. Tá, pra gente monitorar. E, mano. Tá louco. Cara, sério, velho. É, ele atende aqui mesmo, mas, pô, até que tá organizadinha, né? Gerador e tudo mais, uma maca limpinha, ó, como vocês podem ver, tá ligado? Mas não é aquele médico lá, não. Bom, vai lá fechar a janela, Nath. Alô? Eu deveria dizer pra esse cara mesmo? Aqui o Condor, né? Falando que o Condor saiu. O Condor saiu do ninho. Oh, meu pai, amado. Será que nem dá mais pra culpar o Mei, né? Pela legenda, velho. Moroboshi está te chamando. Pô, mas né? Ele é o robô seu mano. Ah, colocar isso aqui pra confundir nós, tá ligado? É foda. Tem um centauro chamado Kondo. Conhece ele? Ele tá precisando da sua ajuda agora. Kondo-san? Ele disse que o Strong tá matando ele. Onde ele está? Okay. Ué. Qual que é a ligação dele, será, velho? Moroboshi no esgoto. Uhum.
Opa, estou muitíssimo. Estou melhor, muitíssimo obrigado, doutor. Oi. Comeu algo estranho de novo? Pô, não é o que mais come, não? Deixa eu ver. Bom, eu revirei umas lixeiras na rua Pink ontem. Eu sabia que algo tava com gosto azedo. Ih, velho. Será que ele achou um potão de sorvete daquele balde azul que roubaram em São Paulo esses dias? Fiquei sabendo aí que os caras estavam vendendo lá um sorvete azul lá, um potão azul. Ops, parece que o Kondo fez de novo. Desculpa pelo incômodo, esse cara tá sempre comendo lixo e destruindo o estômago dele. Fora. Aí o que, que ele tá comendo? Aquele combo lá daquele smile, tá ligado? Sem problema, mas aí você é realmente um doutor? Sim, bom, ao menos eu era. Mas tá tudo no passado. Lembra seu Madruga, né? Eu vou ser sincero, um doutor de uma grande universidade médica. Mas a vida dele foi pro brejo desde que perdeu a chance de virar professor. Então, ao invés disso, ele começou a nos ajudar. Uma coisinha pelo incômodo que geramos. Sei que não é muito. Olha, ganhei um kit médicozinho. Você pode ser tratado pelo Moroboshi e comprar kit médicozinho dele também. Ok. É, isso é bom, né? Esses caras sabendo aí do... A paradinha que foi roubada de São Paulo aí? Paradinha radioativa, velho. Bom, agora... Falar com Genda... Aonde? Não ficaram? Caraca. É, roubaram material radioativo uns dias desses aí. Era num spot azul, pá, aí abri. É foda, velho. As secundárias aqui no do Judgment, então, é esse esquema mesmo, né? Tipo, de ir ali, tentar meio que fazer amizade. Fora que a maioria, cara, que eu vi, pelo menos, é tudo em restaurante, velho. E aí, pra comer, eu tenho que estar ferido, tá ligado? Ou aqui, né? No pouco eu tenho que comprar bastante dinheiro pra ganhar o disco lá, mas eu tô pobre. É foda. Essas não são as secundárias? Não. Sei que era, velho. Oh, yatto kao dashi ni kiyagatta ka. Domo. Sonna ni gobusata deshita ke? Ah. 今ちょうどお前のことを話してたとこだ。お忙しいんですか?矢上さん。別に。金になる仕事があればいつでも受けるよ。いつもエネルギッシュですよね。喧嘩も強いし。カンフーやるんですか?ガキの頃基本はかじったけど。まあ、あとはストリートの我流だよ。だからまあ、流派で言うと、カムロ町流?カムロ町で鍛えられた。 みたいな。カムロ町流。なんですかそれ。ちょっとかっこよくないですか。とたい、gente、para quem queria saber que estilo de luta ele luta。実はお願いしたい仕事があるんです。いいよ。どんな仕事?今来ているのはこちらの案件です。ああ、たー、agora veio as secundárias mesmo、ね。OK、acho que é isso、ね。 Meu nome é Noriko Taguchi. Meu marido começou a sair com mais frequência. Eu quero saber onde ele está indo. É difícil imaginar ele me traindo, mas se poder investigar... 80 mil. Opa. Aê, caralho. Que agonia dessa mulher com cabelo nos olhos. Pô, Nath. Não é assim que você deixa o cabelo também?依頼人の方には、矢上さんの事務所の場所をお伝えしておきますか? É estilo? わかった。いつも助かるよ、 Saori-san. Cara, o maluco mascarado é esse cara aqui, ó. Mesma altura, praticamente. E o olho é igualzinho, ó. Não deu pra ver o olho direito, né? Claramente é ele. Apareceu assim na nossa cara pra dizer que é. Olha aí, tá na sua cara esse tempo todo. Já manjei, já. Oh, pera aí. Eu não falei com Genda, pô.
É o branco do olho ali, né? Igual. Pô, já tava indo embora já investigar o cara lá. Você ainda tá procurando alguma coisa? Esse caso? Ah, é. Nunca disse a alguém da Sensei que ainda estou procurando pelo Topira. É. Nanika, mazui desu ka? Ya, mazui tsu ka. Are ya mou owatta ro. Shirabete moratte mo kane wa dasenai zo. Ii desu yo. Uchi ga katte ni yatteru dake desu. Demo are da zo. Omae Hamura ga shinhannin kakushite ru tte omotte nda ro. Sore de are kore shirabete ru tte kiita ra. Okoru yo na, Hamura wa. Mukou ga saki ni ore ra wo koki ni shita ndesu yo. 裁判の後頭と何かやり取りは新谷がよく電話で話してるけどな一緒に飲んだり仲良くやってるよへえさあどうぞ服部さん狭い事務所ですが分かってます何度も来たことありますからね八神さん忘れてた今新谷が取材受けててよ Tani Hattori, duas das minhas pessoas favoritas no mundo. Né, Yagami, você não está aqui para fazer isso. Não, não, não. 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 ぜひ新谷先生とツーショットで1枚。 お茶をどうぞ。 これはこれは。わざわざありがとうございます。 白崎先生。 O que ele estava fazendo ali? Enfim, precisa me encontrar com aquela cliente de volta ao velho escritório. Tá, pera aí. Acho que aqui tá. Tá, não dá pra gente. Nananã. Só ver um negócio aqui. Ah, ainda caso secundário não é. Os casos secundários é que a gente pega das amizades que pode passar, né? Tá. Caso de fidelidade. Acabou virando o principal isso aqui, né? No caso. Ele virou o principal porque pelo jeito eu vou ser obrigado a fazer. Pera, onde que eu tô indo? Vamos pra cá, dá, né? Ah, isso aqui era o que? Queria abrir uma filial concorrente? Eu não lembro direito, mas era um bagulho meio doido aí, né? Ele quer alavancar as vendas aqui desse... da concorrência aqui do Smile, né? Agora a gente é garoto propaganda do Smile, pô, tem que afundar isso aqui, né? Ó. Eu agradeço a sua participação mais cedo. Então submeti a sua ideia à corporação. Eles ficaram tão impressionados. Né? Sinal verde logo de cara. Porra. Nossa. Eles estão realmente passando por isso? Certo por um problema. Eles não conseguem decidir qual loja trabalhar. E nós estamos basicamente pedindo aos rivais que cooperem conosco. Nem todas as lojas estão abertas a essa ideia. Não posso imaginar que seria fácil. Bom, será que a gente pode juntar a Smile com eles aqui, ó? Aqui, né? Sei lá, velho. Esquema doido que ele quer fazer. Do jeito eu que vou ter que encontrar isso aí por aí, né? Quando a gente estiver aí em algum desses restaurantes, talvez surja o papo, né? Ah,
dizer. Mas, bagulhozinho de amizade. Tá lá em cima. Vai dar aqui mesmo. Cara, eu lembro que a gente veio aqui pra alguma outra missão, velho. Tá no bagulho do lado. Aí nós vamos fazer nossa investigação do sapequinha. Mas... pera aí, gente. Que é esse Camurogon mesmo? Ah, tá. Mostra mais um aqui. Nossa jornada. Aí volto. Começa a espirrar um monte. Vai entender. Bom, gente. É verdade que dá pra gente trocar de roupa, né? Nenhum disfarce. Ah, é só quando é pra disfarce. Atalhos? Tô chocado que esse jogo tem isso, mano. Não acredito. Tudo que eu mais pedi nos jogos principais, esse aqui tem. Eu não acredito. Não pode ser. Não pode ser. Será? Calma aí, deixa eu ver aqui. Já que eu nem tenho muita coisa de curinha, né? Deixar um de Medidor X aqui. Curinha, deixar no de pad pra cima, que nem no Bloodborne. Ó. Pô, mas não queria pôr o kit médicozinho. O kit médicozinho pra ele cura coisa fora do. Das batalhas também, né? Eu nem tenho cura. Mas tem uns strats, não sei o que. Punição divina e seus inimigos. Que porra é essa, cara? É infinito? Hã? Disparar bolas de energia com só as mãos? Mas que porra é essa? Eu vou testar isso aqui. Morte súbita. Que eu acho que isso aqui não vai dar bom, velho. Que porra é essa? Olha só, mano. Uns bagulho OP. Mas por que eu tenho isso aqui? Não terminei não, Sharp. Nem sei se vou terminar, velho. Sinceramente. Tô vagabundo agora pra terminar a série. Na caixa que eu peguei no AP. Ah, não. Tá aqui pra falar do trabalho, senhora? Kai. Sou Noriko? Ah, tá. Sou Yagami, sinto muito por te fazer esperar. Aqui, deixa eu abrir a porta. Tô virando Eiti, gente. Então, eu sou um investigador particular. Você queria que eu investigasse se seu marido está te traindo ou não, correto? Infelizmente, é isso. Não consigo acreditar que ele possa estar traindo. Eu preciso que alguém descubra de uma vez por todas. Lugar mais escuro. Muito bem, pode me contar toda a história? Sabe, meu marido e eu somos donos de uma cafeteria na Avenida Taihei, chamado Heavy Coffee. Na verdade, nós o gerenciamos desde que abrimos o lugar. Meu marido é um bom homem, mas ele sempre foi reservado. Nós somos casados há 40 anos e eu mal me lembro de termos tido alguma briga, muito menos infidelidade. Parece que vocês dois têm um ótimo casamento. Concordaria, mas ela imagina. Ultimamente ele vem saindo da cafeteria mais cedo. Quer dizer, sempre teve dias que eram mais calmos. Ele saía pra jogar patinco ou ver um filme. Mas ultimamente isso tem se tornado diário. O que te leva a acreditar que ele está te traindo? Talvez ele simplesmente tenha encontrado um novo hobby, por exemplo. Então, a galera acha, nossa, namorado não atende minhas ligações. O que ele tá fazendo?
Tá deitado com o celular ali no modo não perturbe, tá aí a partir novelinha aqui ao vivo, não? É. Talvez ele fique simplesmente encontrando novo, né? Tá. Eu pensei que esse poderia ser o caso a princípio também. Mas um dia eu fui no salão de patinco, onde ele disse que estaria. Eu não vi ele em lugar algum. E você tem certeza que ele está no lugar certo? Essa cidade tem bastante salões de patinco. Foi só uma vez, eu talvez não tivesse tanta certeza. Mas, me garanto, eu analisei detalhadamente. Fiquei várias vezes. Eu nunca encontrei ele lá, nenhuma vez. Entendo, parece que você já fez sua lição de casa. Desculpa por ter te enchido de perguntas. Eu preciso que você investigue pra onde meu marido vai quando ele sai da loja. E se ele está me traindo, pode dizer com quem ele está se encontrando? Você realmente quer os detalhes pesados? Sim, eu quero saber que tipo de mulher ele me trairia. Posso fazer isso, mas tenho que dizer, às vezes é melhor você nem saber. Tem certeza? Sim, eu tenho. Ofereci 80 mil ienes no meu pedido. Isso é o suficiente? Claro, vou aceitar o caso. Tá, como eu disse, ele deixa a cafeteria cedo quase todos os dias agora. Ele até me disse que está querendo ver um filme novo, que acabou de estrear. Bom. Ok, vamos lá, né? Investigar, então. O quê? Isso aí pode ser pior, talvez ele pode estar, na verdade, com um hobby horrível, que é ver as lives do 5. Cara, o cara é mod, né? Imagina. Se só assistir já é assim, imagina ser mod. Cara, falaram nos comentários do YouTube que dava pra arrastar os bichinhos aqui, ó. Pra ter mais espaço, velho. Vamos ver. Tá, mas aí com... Eu posso selecionar o item aqui? Dá pra botar todos os gatos aqui, velho? Ai, caralho, dá pra botar todos os gatos aqui, velho. Não é possível. Será? Caralho, vou virar o tio dos gatos. Acho que esse é o máximo, né? Não é possível. Cadê a Nath aí, ó? Tem um gato chamado Tchatchá, Tchatchá Maru lá do Mira. Só vai dar isso mesmo. Rapaz, quanto gato. Ah, é verdade, não tinha que ver alguma coisa na geladeira? O que era mesmo? Tem comida aqui dentro. Carinha! Olha aí. Tem uma nota anexada, vamos ver. Para Yagami-kun, fiz esse pra você um curry, mas eu achei que o curry normal seria muito chato, então adicionei um melão amargo. Cara, aquilo ali era melão, velho. Eu achei que o curry picante e o melão amargo se equilibrariam bem. Espero que você goste. Ah, não segure ao mandar seu feedback também. Sua honestidade só me ajuda a melhorar. Melão amargo, realmente vai bem, cara. Eu deveria aquecer isso aqui e descobrir. Sei lá, mano. Isso é ruim pra dentro. O tempero picante do cara só faz o melão amargo se destacar. E não de uma boa maneira. Os vegetais não estão nem sequer totalmente cortados. Serviço provavelmente violaria algum tipo de lei de saúde e segurança. Eu deveria enviar o meu feedback para o Tomioka-san. Então, né? Ah, a veinha, né? Então. Deixa eu ver aqui. Bem, tem um sabor único. Você se importaria de picar os ingredientes um pouco mais? Talvez não precise de melão amargo? Você não experimentou, né? Que nem o Jacan perguntou. Não experimentou, né? Ah, você já experimentou? Por que o carei e o melão amargo não funcionaram juntos? É como se o sabor estivesse lutando na minha boca. Eu pessoalmente prefiro um carei com sabor mais normal. Caraca! Mas será que eu sempre vou ter que comer lixo assim agora em diante? Quer dizer, não parecia um bico tão ruim no começo, mas depois de forçar esse goela abaixo... Bem, o que foi feito está feito. Espero que o próximo tenha um gosto melhorzinho. Nossa. Rapaz.
Aí, May, você viu que tem um figure seu aqui agora? Aqui, ó. Tem um monte de gato. Tá, vambora. Vamos ver se o velho tá traindo mesmo, gente. O velho deve tá com algum hobby muito esquisito aqui. Deve tá frequentando aquele salão dos Yakuza lá de fralda, tá ligado? O deve tá jogando no Poketo Fight lá, tá ligado? Depois de velho. É o Heavy Coffee, né? Esse é o Heavy Coffee, nenê. Aí saiu tudo arrumadinho, né? Bom, vamos lá. Não, o bingo deles é o patinco, Lena. Ela foi no patinco lá ver se tá lá, não tá. Acho que ele tá indo empinar pipa. Me esconder aqui, né? Deu merda, hein? Quase deu merda. Pô, mas também, né? Ó, ele tá tão desconfiado assim, né? Tá aprontando. Isso. A musiquinha, somzinho do Sonic sendo salvo pra alguém dar o follow, velho. Como se tivesse quase sendo capturado aqui, mas aí chegou o Lucas e salvou nós, né? Olha lá, olha lá. Fica tenso aí. Tá, mas e aí? Ele vai ficar ali até quando, velho? Porra. Se eu sei lá, ir pra mais longe aqui. Pra ver se muda alguma coisa, velho. Caralho, velho. Porra. Caralho, velho. Tá muito desconfiado, velho. O que que tá acontecendo, velho? Aqui tá jogando gacha? Escondido? Tá jogando ZZZ. Rapaz. O novo hobby dele, ficar tirando foto de banner de restaurante pra estudar a concorrência. Tem nenhuma não, Hans, que é obrigatório não. Acho que agora vai, hein? Agora vai.
Ih, rapaz. Vai encontrar com aquela mulher ali? Aquela filha perdida dele? Estrangeira? Parece muito nova. Mas de longe. Ih, rapaz. Uma mulher, isso não tá legal. Ih, não é tão nova não. Ela tá inundada de maquiagem, deve estar tentando esconder a idade. Ai, ai. Red Brick de novo. Talvez? Pode ser. Ih, rapaz. Só pode estar falando do hotel. Ih, rapaz. Não, cara, nem joguei aí, pra desistir. Ó. Tudo bem, vou precisar de uma foto com prova. Onde é o melhor lugar pra pegar os dois entrando no hotel? Cara, deve ser um mal entendido cabuloso, né, velho? Lembra desse hotel? Não. Vou aqui. Taranã. Eu sei que a gente já fez alguma coisa na frente dele aí, mas o que exatamente não. Melhor seguir eles, então encontrar uma posição para conseguir uma boa foto. Tá, na missão de foto, seu objetivo é investigar certos incidentes, capturar. Tá, parece o jogo da Anya que a gente tava jogando lá, né? Vou tirar a fotocinha. Destruidora de lares. Tá aqui. O bagulho tá. Marido, destruidor, placa do hotel. Um pouquinho mais pra frente ali, acho que vou conseguir tudo isso. Ah, ali a placa do hotel tá bem ali, grandão. Nada suspeito, né? Vou ficar com a câmera assim já, gente. Tá, mas tem que pegar o momento da entrada. Ok. Acho que assim, ó, tá ótimo, né? Ih! Ué. Ué, não pegou o marido. Como assim, velho? Pegou sim, pô. Tire uma foto que satisfaça os... Porra. Pior que ficou um milésimo de segundo tudo acesinho ali, né? Fingi que tô fazendo um vlog, né? Ó. Ah, de costas tá pegando ele. Lá de ladinho não tava. Ué. De ladinho ainda dá pra ver melhor ainda ele, né? Tem tudo, né? Só esperar, então, aparecer ali o momento da entrada. É o check. Olha lá, aí some, velho. Não pode isso. Ô, caralho. Cara, pior que nem aparece a placa, né? A que eu quero, pelo menos, que eu achei que pegaria até. Deu ruim de novo. Tá, esquece aquela placa do lado esquerdo, então, gente. Esquece aquela placa do lado esquerdo. Vou focar naquela... Acho que eu vou... Será que eu posso passar na frente deles? Não, né? Ainda tá meio que naquele modo perseguição ali. Aquela placona ali, né? Tá mó top. Viu? Importa. Ah, acho que tem que ser dentro desse... Ah, tem um zoom, né, velho? Acho que... Tem que ser esse enquadramento aqui do meio, né? Tá colocando a foto como um todo, tá? Ó, acho que aqui tá ótimo, né, velho? É possível.
Shimada. Ah, não. Apertei antes, cara. Puta que pariu. Ah, mas por que essa foto não dá bom, velho? Mó boa, tá ligado? Não, agora apertei um pouquinho antes, né? Mas tá tudo ali, né? Tá tudo ali, velho. Aff. Faltou... Tá. Vou esperar eles entrarem assim bem, mano. É que começa a sumir os bagulhos, os check ali iniciais. Aí só bateu o desespero, ó. Vambora, então. Já dá aquele zoom top. Eles nem precisam estar nesse enquadramento aqui do meio, né? Só no externo ali já tá contando. Tá, vamos esperar mais. Cadê? Vou pegar aquela placa ali, ó. Olha lá, some tudo, tá ligado? Caralho. Ah, eu tenho que colocar a câmera de novo, velho. Tá. Cara, igualzinho a foto que eu tirei aquela vez. A primeira, eu acho. Igualzinho, pô. Na moral. Hoje não, mate. Eu acho que nunca mais vai ter isso, na verdade. Agora tem que descobrir com quem ele tá se encontrando. Acho que vou esperar até eles saírem do hotel. Ok. Cara, eu tinha tirado fotinha top. A galera tá cracudo naquele Once Human lá, né? Aí já era. Mano, igualzinha a foto que eu tinha tirado já, velho. É, porque o povo tá em outro jogo de sobrevivência. Realmente, nada mal para a idade. Esses dois, ó. É. Hora de seguir a mulher. Destruidora de lares, né? Ai, ai. Também achei... Ok, né? Legalzinho. Legalzinho mesmo. Muito diferente de 300 jogos de sobrevivência que a gente já jogou, né? Legalzinho, legalzinho, assim. Acho que é bom, acho, esperar uma promo, né? Acho, por exemplo, já que tem temática Viking aqui lá, acho que era melhor o... Ah, aí mesmo. Nossa, ela é pro estacionamento. Porra, mano. Não ter karaokê no jogo me deixou tão triste. Sério, velho. Cacete, agulha, velho. Tá perdida por acaso? Parece eu quando eu não sei qual jogo vou iniciar a live, tá ligado? Quando não tem assim um grande lançamento, né? Calma, jogo, ela tá ali, pô. Que porra é essa, velho? Tá vindo na minha direção aqui, velho.
Eu tá mais emocionado que eu pra tirar a foto? Olha lá, perdendo alvo aonde, velho? Pelo amor de Deus. Que aqui tem bastante placa. Carros. Ops. Disfarça, disfarça. Deixa eu amarrar meu cadastro aqui. Ai, ai, ai. Tudo bem, gente. Tá tudo bem. Aí tem coisa, hein? Será que é uma filha perdida, velho? Só já deve ser o suficiente para clima. Pô, ela trabalha em cima do café, é isso? Olá, Noriko-san. Yagami-san, descobriu algo? Sim, eu gostaria de mostrar minhas descobertas. Você poderia dar uma passada no escritório? Claro, já eu chego. Tá, eu acho que a mulher que contratou a gente, a Noriko, deve conhecer essa outra aí. Cara. Baseado nessa evidência, acho que é seguro admitir com quase toda certeza que seu marido está te traindo. 5 minutos, ó. Desculpa, tem mais alguma coisa, Yagami-san? Sim, em relação à mulher, seu marido estava se encontrando, ela parece familiar? Hã? Ih, rapaz. Estou correto em presumir que ela é dona do Cachozoco, o bar acima do Heavy Coffee? Sim, você está absolutamente certo. Nós já nos encontramos algumas vezes, na verdade. Eu não tinha ideia de que ela estava se encontrando com alguém tão próximo. Eu sou uma tola por não ter visto isto antes. Não se culpe. Quando você confia no seu relacionamento, você não procura por esse tipo de sinais. Como eu disse, às vezes seria melhor se esses tipos de detalhes não fossem descobertos. Mas seu marido está se encontrando com sua vizinha. Isso não deixa de ser verdade. Agora a verdade é uma arma em suas mãos. Só tome cuidado com você irá usá-la, certo? Obrigado, mas na verdade estou aliviado em saber a verdade. Eu acho que vou pedir o divórcio. Cara, será que então traindo mesmo? Achei que ia ter alguma reviravolta aí, será? Será que vai acabar por aqui mesmo? Mas estou feliz em saber, ao invés de passar o resto da vida como uma tola ignorante. Ih, rapaz. Só estou fazendo meu trabalho. Caso precise de algo mais, não hesite em entrar em contato. Não, obrigado. Não precisa sentir o que eu estou sentindo agora. Não preciso, né? Ok. Esse caso realmente terminou da pior do que começou. Às vezes realmente não há luz no fim do tempo. Então eu achei que ia dar bom, tá ligado? Caraca. Mas é o tipo de serviço, né? Que esse tipo de detetive faz, né? Vários pedidos que o Yagami resolve são chamados de casos secundários. Opa! O quê? Ricardo acabou de desperdiçar um Zub de presente por Okuba. Valeu, Ricardo. Tamo junto. Olha aí, velho. Tá vendo, Okuba? Até os piores merecem uma chance, né? Ai, ai, aí sim. Casos secundários podem ser aceitos na agência de detetives e a grana. Não, pera. A agência de detetives no bar? No escritório? Ok. Além disso, haverá momentos em que você encontrará alguém na rua e um caso secundário começará. Concluir o caso secundário. Tá, beleza. A quantidade de casos secundários que a mãe pode realizar depende do nível de reputação dele.
Você pode aumentar a reputação do Yagami fazendo amizade com os moradores locais da cidade. Ai, ai. Agora você pode jogar o OutRun no seu escritório. Pô, que legal. Por causa que eu acabei com o casamento da veinha? Interessante. Ah, porque ele tava correndo do casamento, entendeu, gente? Ah, será que tem mais? Ih, rapaz. Comida aqui é karagê. Ué, karagê de frango? Ué, seria karagê do quê? Há uma nota anexada. Novamente, vamos ver. Ah, para aí, Yagami. Ué, o Kano me marcou pra perguntar como tá a Sander. Como você tá, Sander? O Kano tá perguntando. Eu experimentei esse carê. Honestamente, foi o pior carê que eu comi em toda a minha vida. Perdão por te fazer sofrer com aquilo. Desta vez, será 10 vezes melhor. Então, banhe seus olhos no meu karagê de galinha. Legal. Quem não gosta disso? E pra apimentar um pouco, eu coloquei o wasabi na farinha. Tenho certeza que desta vez... que acertei desta vez. Então, por favor, me avise. Wasabi no karagê. Tenho um mau pressentimento sobre isso. Caraca. Tô bem, Cano. E você, velho? Isso tem gosto. Na verdade, gosto até que é bom. Wasabi dá uma picância e tanto. Na verdade, essa boa acentuação pode diferenciá-lo de outro karagê. Alguns pedaços tem bem mais wasabi que outros. Eu duvido que algum cliente consideraria isso uma surpresa agradável. Ainda mais como a última surpresa dele. Enfim, eu provavelmente deveria parafrasear isso pra Tomioka-san. Tá. Quer dizer, eu gosto da ideia. Ah, ele gostou da ideia, pelo jeito, né? Mas tem que maneirar, né? Deixa eu sair da frente. Acho que a ideia em si é ótima. O karagê de frango com wasabi tem um apelo como nenhum outro aperitivo frito. No entanto, a execução do dito karagê precisa de algum trabalho. Por favor, aplique o wasabi uniformemente para não ficar inconsistente. Por favor, como uma provinha da próxima vez que cozinhar, estou te implorando. Como uma provinha, né? Tem que provar, né? Mas comparado a antes, Tomioka-san parece estar melhorando. Talvez seu próximo prato seja totalmente comestível. Mas tem que ser, estou ansioso para provar. Oxi. Caralho, tomou um tapão no rosto, cara? O que, que você aprontou, hein? Ó. Há um ladrão de calcinha solta. Irokuba. Urokuba perdeu o visto dele no Japão por causa disso, não foi, Urokuba? Nem mesmo a polícia consegue pegar esse cara, então estou pedindo a sua ajuda. Ele roubou as calcinhas da minha irmã e agora está na mira dele. Ela está na mira dele, estou preocupado com o que irá acontecer. Estarei esperando no Inside Café com a minha irmã. Sou o garoto bonitinho com os cabelos curto e preto, lol. Minha irmã se parece comigo, mas com cabelo longo. Poxa. Onde minha jaqueta foi parar? Minha jaqueta especial desapareceu. Ela foi dada pelo meu irmão mais velho. Ela significa muito pra mim. É a minha alma. Mais importante que minha vida. Por favor, encontre ela mais rápido possível. Estarei te esperando no White Jackson, na rua Tenkaichi. Você vê um cara chamativo com cabelo castanho, jaqueta cinza e camisa vermelha, provavelmente sou eu. Ah, vamos pegar esse aqui da ladrão de calcinha, né? Dá pra pegar os dois? Ok. Tá. Deixa eu ver esse OutRun aqui. Mas tem que tirar esse treco da tela. Ah, não. A tela tá embaixo, velho. Caraca, isso aqui deve ser muito velho. Não fica com dor de pescoço, não. Ah, porra. Olha o som disso. Caraca, isso aqui parece Need for Speed. Need for Speed. É o... Top Gear. Mas isso aqui tinha nos fliperama, né? No Brasil.
Tem até hoje, né? A porra, velho. Cara. Tá manual o bagulho, velho. Olha que baixa a marcha. Acho que eu já joguei isso aqui, velho. Em algum fliperama, em algum shopping lascado de São Paulo. Morri. Nossa, como as pessoas... No Velho Testamento enxergava alguma coisa esses jogos aí. Tudo se confunde na tela, tá ligado? Meu Deus. O shopping Jabaquara, né? Eu lembro que eu ia no shopping Jabaquara depois da escola lá. A escola ficava meio perto. Tá bom que era fresquinho lá dentro, velho. Pensa num lugar fresquinho, velho. E tinha água grátis. Acho que eu fui mal, gente. Não tinha isso aí na Urukuba. Desculpa. Ó. Deixa eu sair do minigame. Tá. Tenho trauma desse jogo desde a platina do Yakuza Zero. Tinha lá também? Nem lembro. Bom, vamos atrás do ladrão de calcinha, velho. Ops, ou não. キムさん。矢神さん。どうしたの、そんなに慌てて。また来る。わ、来た。すみません、私行きます。もう逃げらんねえぞ。お前ら、何を。お、ようやく捕まえたか。笠井さん。 あ、あなた。しつこいよ。あの子うちの従業員です。私ません。カラ。わからねえやつだな。あんな冗談は焼肉屋で働かせといたらもったいねえだろ。あ、あなたには関係ない。なんかてあり、ヌジチーター。なあ、キムさん。あ、プラカレアタック。外国人なんたは知らねえかもしれねえが。 Ih, rapaz. Ele tá achando estranho o jeito que ele falava, velho. Que? Mochisare? Takara no mochigusare, daro. É? Ai, ai. Takara wa mochisare tte. Goutou ka? Ma, anta no baai, anagachi machigatte nasa sou da kedo. Nanda temei? タイヤ引っ込んでる。俺はその人の知り合いでさ、目の前で殴られてんのに見過ごすわけにはいかねえんだよ。矢神さん、お兄さん、お勉強は得意なようだが、京浜同盟の笠井源太様に喧嘩を売るって社会勉強がなってねえな。今からてめえの無知さを俺が思い知らせてやるよ、優等生野郎。 Vai ser a paulada nesses vagabundos, velho. Mas será que uma gata é literalmente uma gata? É a missão que a gente tem que achar os gatos, velho? Do jeito que esse jogo é maluco, eu não duvido, não. Ai, ai, caraca. É aquele, não tinha um na parede pra eu fazer? Ah, tem sim, né? O que dá em vários...
tem que estar. Ah, deixa eu ver o do contra-ataque aqui, ó. Ah, caralho. Nossa, ele dá a bica nos dois joelhos, velho. Rapaz. Olha lá. Muito da hora esse, velho. Levanta, vagabundo. Bom, já que vai cair, fica pra sempre. Ó. Ai, ai, ai. とっとと失せるんだな。それとキムさんにはもう手出すな。てめえは絶対ぶっ殺す。そして京浜同盟を敵に回したこと必ず後悔させてやる。おとといきやがれ。バーカ。それは追い返す時のセリフだ。うるせえクソが。キムさん大丈夫？ヤガミさん、ありがとうございます。でも、あいつらが戻ってくる前に、すぐにここを離れた方がいいです。ああ、それもそうか。ヤガミさん、すみません。私のせいで、厄介な奴らに目をつけられてしまいました。京浜同盟とか言ってたが、何者なの？最近カムロ町で暴れ回ってるチンピラの集団です。あいつらすごくたくさんいて、ヤクザも手を焼いています。そりゃ随分と力のある連中みたいだね。はい、みんなあいつらには困ってます。この店の従業員の女の子もあの火災に目をつけられて悪い仕事を持ちかけられてました。それをキムさんがかばってやったわけだ。店長として当然のことです。ヤガミさん、あいつらに顔を覚えられてしまいました。きっとあなたを見かけたら襲いかかってきます。まあ一応気をつけるよ。私ここにいますから、困ったことがあったら言ってください。Membrozinho imprudentes da gangue Geihin constantemente ronda as ruas em busca do paradeiro de Yagami. Você pode optar por ignorar esses capangas, mas ensinar-lhes uma lição lhe renderá Paulo Henriques. Ó. Ok. Ah, tá. Eu queria ver esse negócio da polícia chegar, velho. Pra ver o que acontece. Isso aí não tem, né? Na série principal, né? Bom, beleza. O dia foi salvo mais uma vez, graças. Ó. Tem uma resposta do Kaito. O que aconteceu? Oxi. Corrida de drone, velho? Ai, ai. Caralho, porra é essa, tá ligado? Oxi. Homem pequeno. Ué. Você está bem? Se machucou? Estou bem, eu acho. Nossa, é bem pequeno. Que alívio. Mas acho que minha customização estava toda errada. Preciso focar mais na velocidade. O que você está falando agora? Não acho que o problema seja a velocidade, cara. Você precisa ter mais cuidado ao pilotar drones em uma cidade movimentada. Ah, sim, você tem razão. Desculpa. Esse carinha é bem selvagem, às vezes. Eu não achei graça... Eu apenas diria que você é um péssimo piloto. Aí você não mente. Ai, ai, ai. Pilotar drones é bem difícil, sabia? Eu sei, eu tenho um. Ah, você tem? Isso nos torna rivais, então. Ó. Ué? Sim, você provavelmente está indo se registrar agora, não está? Não.
Volta a fita, volta a fita. Ah, quem foi o idoso, Mei? Registrar para o quê? É? O quê? Você não sabe? As corridas de drone, cara. Tem uma corrida? O pássaro toma voo. Claro que tem. É hoje. Na verdade, quando meu drone te atingiu, eu estava no meio de um voo de teste. Entendo, mas é legalizado voar tão rápido assim na cidade? Para uma corrida? Claro que é. Você tem que ir rápido para vencer. Faz sentido. Na verdade, você pode se inscrever logo ali. É? Tá, beleza. E aí, gente, devemos entrar isso aqui? Ver se é o Poketo Fighta ou aquele que parece o Mario Kart, vai ter corrida de drone? É aqui que você se registra. Parece que vocês têm uma comunidade bem viva. E todo mundo está fazendo modificações de última hora para a corrida. Customizações, né? Tá. Ajustá-la para a velocidade máxima é a única maneira de vencer. Já sei. Me mostra seu drone. Eita, assim? No meio da rua? Igualzinho do outro. Pode ser um pouco difícil, mas... Preciso pegar o seu drone emprestado. Tudo bem. O que você está planejando fazer? Não se preocupe, pense nisso como uma recompensa por ter batido em você com um drone. Só dessa vez. Achamos aqueles malucos lá que fizeram aquele drone promocional lá e em parceria com a Red Bull, velho. Só que aquele lá foi superado, né? Teve um da Red Bull que gravou lá uma volta do Max Verstappen, acho que pegou uns 300 e poucos quilômetros por hora e não sei aonde fizeram, depois um que pegou 500 e pouco. Ela tá ficando maluco já. Modifiquei para que seja mais rápido. Eu não vejo a diferença. Só modifiquei o interior, mas quando você vê o V na corrida, seu queixo vai cair. Só tome cuidado para não voar muito rápido fora da corrida, beleza? Ok. Como que um cara que acertou um drone bem na minha cara quer dar sermão sobre velocidade? Ai, ai. Ok. O que é aquele laboratório de drones? Tá, de maneira simples, eles fazem peças de drones. Se você estiver com dificuldades em uma corrida, você pode ir até eles para melhorar sua máquina. Então o objetivo é customizá-lo você mesmo. Tá. Eu acho que no Ibis lá tinha peça de drone, né? Acho que já ensinei tudo que precisava. Na próxima vez que nos encontrarmos, será na pista de corrida. Na pista? Tá, né? Eu nunca te falei meu nome, né? É o Makihara. Algum dia você tiver qualquer pergunta sobre corrida de drone, só me avise. Ok. Aí, ele resolveu dar as caras, né? Literalmente. Agora eu vou ver o Mogura no Shiryu e vou mostrar. さすが カイト さん。 神室町の屋内でやってる釣り堀屋知ってるか? 鯉女房って店。 屋内の釣り堀? そんなのあったか? 俺も知らなかったけど、あるんだとよ。 場所は七福通りだ。 先に行ってる。お前も向かってくれ。 Que é onde você pode se registrar para as corridas de drones. Já correu com drone antes? Se não, recomendamos que você tente o primeiro voo de teste. Gostaria de competir em um voo de teste? Ah, vamos ver isso aqui. Rapaz. Bom, vamos aqui, né? Um simples primeiro. Turbo? Caralho, mano. Drone tem turbo? Freio, tá. Nossa, o freio. LB, mano. Tá de brincadeira, né? Bom, vamos lá, né?
Legal que a gente tem a cabecinha de pomba ali, né? Por causa da nossa aerodinâmica. Caraca, pera aí, velho. Caraca! Rapaz, é rapidinho isso aqui? Mano, se pega o drone no olho de alguém. Tô conseguindo colocar a câmera pra minha pessoa aqui. É, parece tranquilo até, né? Droga, não pego nenhuma vez isso aqui, cara. É, cheguei em segundo. Tenta bater na cabeça de alguém? Que horror, velho. Porra, mano. Vencido pelo boi, velho. Você vai fazer o upload do seu tempo? Ok. Nome das cores é top. Ketchup. Não tem material pra fazer nada aqui, velho. Ok, deu pra ter uma ideia. Deu pra ter uma ideia. Vamos fazer uma corrida, então. Classificação online. Ah, online, online mesmo? Mundo real? Mundial top 100. Nossa, acho que é mesmo. Caralho. Mano. Aqui tem coisa, né? Não é possível, pô. 40, 46, 46, 46, 46, 46, 46, 46, 46, 46, 46. Aí 16, pô. Aí é foda, né? Ai, ai, ai. Tá. Rival. Não é possível, né? Top 100 amigos. Ah, o meio aqui, ó. Caraca, só o meio jogou esse jogo, velho. Na minha lista. Pegar o... Fazer uma corridinha. Pera aí. Pô, só podia voltar, né? 16 segundos o maluco fez o bagulho, velho. Vambora. Então, pra que o cara vai usar... Trapacear num bagulho desse, né, gente? Pelo amor de Deus, cara. Ah, o dele só tinha esse negocinho pra pegar a velocidade, né? Corrida inteira. Pode, cara. Ô, caralho. Turbo infinito.
De novo esse vagabundo aqui, velho. Última volta. O cara sempre passa no finalzinho, velho. Olha isso. Caralho. Ganhei, perdi. Perdi, ganhei. Afe Maria, velho. Perdi de novo, tá ligado? Tá, vou mandar o bagulho. Pelo menos ganhei uma pecinha. Passou no finalzinho de novo. Véio. Ah, você jogou no play ainda? Bom. Beleza. Mas vamos dar uma olhada. Acho que eu tenho que sair daqui. Agora dá pra achar por aí, peças. Opa! Ah, os Keihin de novo. Agora eu vou ficar dropando coisa de drone aí o tempo todo. Ó, caralho. Cadê? Tá nesse ou nesse, né? Jaqueta perdida. Então não é. Não tá aqui. Ué, ou esse aí. Não tá o nome? Ah, pera aí. Esse é outro que a gente acha por aí, ó. Ladrão de calcinhas tá aqui. Vamos lá, gente. Vou pegar esse Urokuba safado. Pagando o celular da Sony. Pera. Supostamente eu chego ali, velho. Tá de brincadeira, né, velho? Caralho, velho. Ah, é. Esqueci de... Cadê? O que era isso aqui mesmo? Alguma coisa soltar a magia da mão? Ah, o morte não é... Era esse? O bagulho dura bem pouco, né? Não sei. Mas nem vi a diferença. Será que diabo isso aqui faz, hein? Ah, precisa de barrinha. Pode ser. Ah, é verdade. Deixa eu ver. Vi você chegando aí. O que que pega? Esquecido já. Mas eu vou acabar morrendo aqui se eu ficar aqui frisando. A gente vê, vai. Acabar com esse cara. Ih! Ai, decorri! Maneiro demais, velho. Pô, tem umas paradas da hora pra caramba isso aqui, né? Que não tem nos principais, pô. Pô, mas é bem de boa, né? Assim de fugir. Ah, mas queria bater mais naquele trouxa lá. Ah, me bateu muito. Ah, eles ficam procurando depois. Deixa eu ver, agora que a gente bateu mais nos bandidos aí. Deixa eu ver se já atualizou aqui. Ué.
Tem jeito não, acho que vou ter que enfrentar mais, né? Caraca, você com vigilantes, velho. Até se eu for pego, mano, vou perder dinheiro? Ou itens? Deixa eu ver o que acontece se eu for pego. Tomare! Ah, caralho. Nem fudendo, velho. Ué, acho que foi burrice, né? Não é possível. Ah, caramba, o Shibata foi embora. Eu nunca vi ninguém na força tão dedicada a me lascar. Você perdeu 10 mil! É, gente, não vale a pena, não. Mano, acho que eu tô bugado. Ok, gente. Acho que mandaram pra minha live aqui, velho. Rapaz, fudeu. Fudeu. E agora? Mano, volta o save, velho. Vai saber onde que... Bem que esse jogo tem save automático, né? Vou usar a câmera, vou usar... Pior que não tem nada pra teleporte, né? É, os caras me jogaram no limbo, mano. Só cada uma briguinha, velho. Cara. E agora, velho? Vai saber onde... Cara, eu vou salvar aqui. Um espaço aqui, nananã. E voltar nesse próprio save. Deixa eu ver aqui. Como que eu faço pra download aqui, mano? Não dá? Só voltando pro menu principal? Autosave tá no drone? Tá. Caralho, prisão foda, né? Jogaram no limbo, velho. Quase caiu na live aqui. Um verdadeiro detetive usa controle. Agora que eu li, velho. Tô usando controle. Ó. Ó. Debaixo da superfície. Nossa, o capítulo 2 chama debaixo da superfície? Nem foda. Deixa eu ver se ele vai voltar exatamente naquele ponto lá. É. Já era. Volta bugadaço mesmo. Vou ter que voltar um save antes, meu. Triste. Ai, ai. Então, né, cara? Cara, acho que é a primeira vez que acontece um bug assim, tão bug mesmo, tá ligado? Na saga toda de Yakuza, velho. Tinha aqueles bugzinhos lá, nananã, mas dá sim. Primeira vez, né? Deixa eu ver aqui. 6 horas e 45 minutos. Então acho que é o mais recente. Ainda bem que tem autosave isso aqui, cara. Senão eu tava fudido, mano. Ia voltar pro começo do capítulo 2, velho. Tá. Acho que menos tranquilo, né, gente? Foi tão ruim assim. Porque tem autosave. Se não tivesse... Ai, ai, ai. Tinha um bug no Lost Journey. Não conseguia mais fazer sub. Ih. Ah, pior que... Perdeu a treta aqui. Ah, eu voltei com meus 10 mil, né? Cadê? Onde que vejo o dinheiro aqui? Onde dá pra ver minha grana, mano? Ah, tá ali, ó. É. Voltou meus 10 mil. Bom, vimos o que acontece e preso, né? Acho que é bom evitar, né? A partir de agora, gente. O que vocês acham? Ai, ai. Cara, eu quero saber como que eu chego ali, velho. Por aqui mesmo? Aí dá pra entrar. Nananã. Não, acho que é por aqui. Sei lá, velho. É, mano. Perde 10 mil e buga o jogo.
Você perde 10 mil e vai jogar na live de 5 plays, BR. Ó. Tô tipo um elevador. É. Será que é no telhado? O vagabundo tá? Pelo visto, não. Ah, que lugar top. Ah, deve ser esse mano aqui que era o cabelo curtinho, a irmã, cabelo dele, né? Pera aí, gente, deixa eu ir no banheiro rapidão. Oi, acho que eu vou até salvar, velho. Deixa eu salvar em cima desse. Pronto. Acho que deve ser esses dois aí, né? Pera aí, rapidão. Então, bola. Bola. Deve ser os dois aqui, né? Ah, não. Domo. Aqui o ladrão de calcinha, aquele mascarado lá, velho. Essa irmã, esquino. Yoroshiku onegaishimasu. As câmeras. Ah, é. Vamos ao que interessa, em que posso ajudar vocês. Antes disso, Yagami-san, eu tenho uma pergunta pra você. Você já ouviu falar do trio perverso? Não. Deveria? Bem, sim. Eles são uma gangue de pervertidos que estão aterrorizando Kamurocho. Então o Urokuba não tá sozinho? Caraca, velho. Roubando calcinhas... Apalpando em público, espiando casais prevenidos. Esses caras não têm vergonha. Quem será que é os outros dois, gente? Primeira vez que estou ouvindo falar deles. Agora você sabe. Eles são três caras bem malvados. E eles têm nomes para se provarem. Nosso problema aqui é com o professor Calcinha. Professor Calcinha? Eu vi certo? Felizmente sim. Sua obsessão com roupas íntimas femininas é como ele ganhou esse nome. Professor perverso. É isso que nos leva ao meu pedido. Alguns dias atrás, minha irmã foi vítima desse professor Calcinha. Sinto muito por isso. Você precisa trazer esse maldito à justiça. Não consigo mais relaxar no meu próprio quarto. Bem, eu vou precisar de um pouco mais de informações primeiro. E sinto muito se isso é desconfortável discutir. Mas, tá tudo bem, mas... Toda vez que eu coloco minhas calcinhas pra secar na varanda, elas são roubadas. Cara, Japão realmente tem isso, né? Cara, que loucura. Nunca falo, especialmente com minhas calcinhas que tem um certo estilo. Cara, eu acho que teve outro Yakuza que teve, né? Um ladrão de calcinha lá de ursinho, né? Caramba, velho. Esse cara deve ser bem particular sobre seu fetiche. Foda, mano. É, mas você vem pro Japão e esconde suas calcinhas, hein? Você conseguiu pegar um vislumbre do ocupado? Do ocupado? Bem, não exatamente. Na verdade, ele rouba elas com um drone. Ô, louco, velho. Um drone? Esse é o modus operandi dele. Você poderia dizer que é o cartão de visitas dele. Então, foi assim que você suspeitou que foi vítima do próprio professor Calcinha. E você já foi até a polícia? Claro que nós fomos. Mas mesmo com todos os seus recursos, eles estão com dificuldades para alcançar esse cara. O drone dele é bem rápido também.
Então parece que vamos ter que montar a armadilha para pegá-lo. Então, você pretende aceitar o caso? Eu ofereci 50 mil ienes pelo trabalho. Ô, louco. Só de seguir o velhinho lá, deu 80. Esse aqui, 50. Parece muito mais trabalhoso. É bandido desse jeito. Sem problema, mas você é um estudante, não é? Você consegue pagar por isso? Não se preocupe. É, mas como que você vai pegar ele? Acho que vamos ter que chamar sua atenção com calcinhas. Eita, nós. É um bom plano, mas então vamos ter que saber quais são as preferências dele. Ela vai ter que falar, isso vai ficar desconfortável. Olha essa cara. Tá, pergunte pelo bem da investigação. Não posso responder. Ué, tem que perguntar, né? Se você quer me ajuda, você vai ter que falar que tipo de calcinha você veste. Assim que tem que ser, elas são pretas, brancas, tanguinha. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Mais detalhes você puder dar, melhores são as nossas chances. Ai, meu Deus do céu, velho. Ai, que vergonha, né? Foda, né? Você precisa mesmo de um monte de detalhes? Você quer pegar esse cara ou não, Tsukina? Ele não perguntaria isso a não ser que ele precisasse dessa informação. Cara, esse jogo é tão... Essa franquia é tão maluca, cara, que eu não duvido que o irmão dela esteja envolvido, cara. É, foda isso. Meu Deus do céu, cara. Mas enfim, né? Vamos lá. Falou que é três, né? Pode ser o outro, de outro ramo aí da perversão, né? Tipo aqueles que tiram foto debaixo de saia. Que porra, mano. Os celulares aqui no Japão tem que fazer barulhinho. É obrigatório fazer barulhinho pra tirar foto, velho. Desses malucos, cara. Pelo amor de Deus, mano. Está certo, confia em mim. Isso é puramente profissional. Eu não tenho qualquer interesse pessoal nisso. É, mano. Criminalidade no Japão aí tá correndo solta, velho. Ladrão de calcinhas, cara que tira foto de baixo e sai. Elas são de renda. Renda fixa? Ó. A maioria é preta, mas tem alguns pares vermelhos também. Algumas têm uma fitinha na frente. Já deve ser o suficiente. Obrigado pela sua bravura. Ai, cara, que constrangedor, velho. Ai, cara. Bem, isso poderia ser bem pior. Ok, vou encontrar algumas calcinhas e montar essa armadilha. Ok, mas não é de ursinho, né? Que nem, acho que... Eu não sei qual foi, mano. Foi um dos recentes aí, né? Que teve uma missão de ursinho, né? Se o professor calcinha está realmente à solta, isso deve atrair ele. Acho que foi mais recente que o Kiyomi. Não teve no Gaiden, não, velho? Foi no Gaiden? Teve alguma coisa assim? Não sei se era de ladrão. Mas teve alguma coisa envolvendo calcinha de ursinho, velho. Recente. Até mesmo... Mas mesmo que atraia, como você pegaria ele? É por isso que ele usa drone. O drone tem que ir até algum lugar. Se você colocar um rastreador GPS na calcinha, eu vou saber exatamente onde. Ah, isso é bem inteligente, na verdade. Professor Calcinha realmente é um nome foda. E Sander? Será que você é um dos três? E um é Urukuba, né? Ih, caralho. Isso é bem inteligente, na verdade. Tá. Estou ansioso pelos seus resultados, Yagami-san. Muito obrigado. Nos ajude a tirar esse pervertido das ruas. Eu não? Ah, que bom. Ó. Certo, farei o que puder. A musiquinha. Acho que vou passar no Lemart e comprar algumas calcinhas. Que beleza. Ai, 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 gente. Esse jogo, velho. O Shimaru. O que era a missão dele mesmo? O homem pequeno? Plástico vagabundo. Você
ただきます。さ、行くか。Isso tava bom. Fico feliz que tenha vindo. Ah, tá, o que tá estudando japonês lá, faz música e tal, né? Você é o Shio, não é? Nos conhecemos no outro dia, ainda está acostumando com o Japão? Sim, não. Para ser honesto, estou descobrindo que Kamurocho é meio perigoso. Queria dizer isso, mas nessas regiões, é sim, bem-vindo à selva. Sabe, uma mulher foi baleada na cidade recentemente. É, tem o professor Calcinha aí também. Tipo de coisa... Tipo de coisa acontece muito raramente. Você vai ficar bem. Eu sei, o perigo não irá me impedir de gostar menos do Japão. Cara, olha. Vou te levar pra um lugar aí, velho, que você vai ver que é perigo mesmo. Oh, embora eu devesse mencionar, as pessoas tendem a ficar um pouco agressivas aqui. O que você quer dizer com agressivas? Significa que são pessoas que entram em brigas o tempo todo. As pessoas brigam aqui o tempo todo? Isso não é bom. Eu conselho, se você estiver prestes a entrar em algo suspeito, só vai embora. Mata, né? Aí, ó. Fica a dica, hein, Mei? Acho que principalmente os cachaceiros, né? Pode ser problema, velho. Ó, o Lemarte aqui, né? Pegar o ladrão de calcinha. E agora que a gente vai trazer o Rodrigo Cuba à justiça. Pô, mas... Ok, né? É isso aqui, velho? Caralho, 10 mil, velho. Você não pode devido à limitação de inventário. Sério. Obrigado. Ué. O que eu faço com esses bagulho aqui, velho? Tem lugar pra eu guardar eles? Cara, ele veio pra esse inventário aqui? Oxe, o que é essas roupas aqui? Oxe. Dá pra ver os itens aqui, velho. Cara, mas... Como que eu vou? Eu não sei qual inventário que ele vai aqui, velho. Tanto faz, acho que é aqui, né? Materiais outros. Aí o que eu faço aqui? Dá pra mandar pra algum. Não sei, eu não vi nada pra guardar coisa. Pô, agora fodeu. Tinha lá pra mandar, não sei pra onde. Eu não sei, eu, tipo, não tem as cabines de telefone pra gente mandar a coisa. Pera aí, deixa eu ver aqui. Essas mensagens. Não sei se é esse aqui que tá ocupando espaço também. Irasshaimase. Ué. Arigatou gozaimashita. Entendi, foi nada. Não, tinha dado que o inventário tava cheio, tá ligado? Eita. Ele acha que eu vou usar agora? É bug ou Wendo? Muito bem, senhor. A descrição é a nossa garantia. Espera, o quê? Elas não são pra mim. É claro que não, senhor. Cada um é cada um. Ai, ai, ai. Ok, quando eu colocar o rastreador... Ai, ai, ai. Sei lá, tentei comprar e deu que... Tava com o inventário cheio. Oxi. Só isso.
Eu não vi nada pra gente guardar ou... parada, tá ligado? Nem sei pra que eu coloquei isso aqui, né? Hora que o cara de drone, né, pode chegar até nesses telhados aí, porque geralmente aí era daqueles, nas casas mais baixinhas, né, que ficava na altura da rua, eu acho, né, pra facilitar pros manos, já que aqui não tem muro, essas coisas, né? O cara de drone que pega até nesses assim, velho, aperfeiçoou, né. Me pergunto como óbvio, ele também tem do meu plano, né? Então, tinha que botar algumas coisinhas a mais, né? Do nada, uma calcinha só tem. Yes. Cara, o cara rouba a calcinha com o drone, velho. Esse foda negócio desse. Agora eu só tenho que seguir o sinal do nosso intrépido ladrão de calcinha até a fonte. A fonte. As gaiolas de beijo. Oxi, mas. Quem sabe que tá pra cá? Era aqui, né? O bagulho de beijo, né? Não tem karaokê, gente. Como pode um negócio desse, velho? Sério? Nem pra ele cantar, tipo, fazer uns coverzinhos, né? Das músicas que já foram lançadas, tá ligado? Não tá fazendo nenhuma música inédita, não, né? Olha lá o Goto de novo. Vai acabar logo com isso, né, velho? Ai, mas é chato, ele defende muito. Ah, é. Ele está com a barrinha lá, né? Esqueci. É o estranho que deixa usar, né? Lá, parece que não muda nada, tá? Tenta com B, né? Só agarra. Sei lá. Ah, tem que ficar apertando o atalho de novo? É isso que eu entendi? Deixa eu ver o que ele faz, tá? Usar o extrato e usar o botão que agarra. Ah, então tá. Entendi. Tinha um casal aqui também que a gente ajudou aqui, que era filho de um dos chefes. A filha de um dos chefes, né? Tá. Moça doida. Já faz quase meio ano desde que começamos a sair. Não podemos acelerar um pouco as coisas? Jovem ninja. Os homens humanos devem se esforçar para melhorar a cada dia que passa. Os esportistas devem treinar todo dia. Chuck, você finalmente está começando a entender. Não, não é disso que eu estava falando, mas eu gosto disso
Mas eu gosto disso sobre você. Ah, disfarçou, legal. Tem que fazer alguma rebatida aqui, ou né? Legal. Pera aí, deixa eu ver. Bom, ele falou alguma coisa, né, de rebatida aqui, né? Deixa eu só dar uma olhada aqui. É, exatamente aqui. O professor Calcinha caiu bem na mão. Posso rastrear a localização agora. Acho que ele deve estar... Tá, ou tá em cima, né? Pera aí. Vamos ver quem é um safado, gente. Olha lá, olha lá. Mano. Do tipo trabalhadora. Que onça perturbar o meu banquete. Ai, ai, você é quem chama de professor Calcinha? É. Fato sou eu. Eu tenho inúmeros nomes. Professor Calcinha, Capitão Cueca, Literário Lingerie. Meu Deus, meu Deus. Ah, o Sujimon, velho. Nossa, é verdade. É por ele ia ser um Sujimon. Talvez eu tenha vindo pra participar... Você tenha vindo pra participar de um banquete comigo? Ou você é apenas um carniceiro em se aproveitar dos meus restos? Ai, ai. Não quero estragar o momento, mas na verdade, elas são minhas. Bem, são minhas por cima. Eu... Credo. Ai, ai. Eu não mereço essa punição. Valeu, Loaquim! Pô, chegou bem na hora, hein, Loaquim? Parada. O cara tava gostando, velho. Estava desfrutando do aroma de suor masculino? Pô, a gente nem chegou a usar. Entrega tranquilamente, cara. A gente acha uns odores bem fortes pra você na delegacia. Nunca. Há calcinhas de mais um mundo esperando para serem descobertos por mim. Você vai interferir, então é aqui que irá morrer. Então tá, né? Droga, ele vai pegar uma arma? Meu Deus. Consegui minha thumb, eu acho, hein, gente? Essa aqui pertence a ninguém menos do que a supermodelo galã Arisa Takeda. Funga, funga, funga. Funga, funga, funga. Que porra é essa, gente? O poder de suas fúcias estão brotando dentro de mim. Mano, o cara fica mais forte tirando calcinha, gente. Ele realmente está ficando mais forte. Cheiro de Eros, me concede força. Prepare-se para o poder do meu formidável libido. Ok, né? Aí ferrou, gente. Vou deixar a cueca abençoada para ele na luta e depois eu vou dar para ele cheirar, velho. Se ele tiver caído no chão. Caralho, acho que o cara é forte mesmo, gente. Deixa eu dar no joelho dele aqui, mano. Seria bom se a gente quebrasse o nariz dele, né? Ó. Ao ponto que ele não conseguiu mais cheirar nada, vagabundo. Vai cheirar só do meu pé agora. Caraca, velho. Que? Ai, esse ragdoll é foda, velho. É, deixa eu testar. Ah, não dá, né? Tem que dar, caraca, velho! Cadê? Dá pra eu botar outro? Um atalho? Ah, ali, ó. Tem que usar 40 segundos.
Ah, misterioso permite disparar bolas de energia. Esse aqui é o que a gente colocou já, né? Explosão. Vamos ver. Caraca, mano! Pera aí, velho! Vou testar o bagulho. Ah, tá. Entendi. É o B mesmo. Caraca, mano. Que bagulho apelão da porra, velho. Meu Deus. Olha isso! Mano, what? Vou passar um negócio aqui, que senão, né? Aqui dá no GD. Pá! Morreu o professor Calcinha. Como? Até mesmo minha fúria energizada pelas calcinhas não conseguiu vencer. Ei, você, vem com a gente, seu louco. Eu posso ter broxado, mas os outros ainda estão eretos. Eles irão garantir que você encontre seu fim. Ah, é, tem os outros dois, né? E agora, quem será que é os outros dois, hein? Um é o Urukuba, já pegamos. Ou esse aqui não é o Urukuba? Sabemos ainda. Não sei, o Urukuba deve ser o chefe, né? Não sei, né? Vamos ver. Mas, por enquanto, é o Urukuba. Ó, é melhor dizer para os gêmeos Saotome o que aconteceu. Ah, o Kaid pode ser um, né? Verdade. Vocês podem descansar agora. O professor Calcinha vai sumir por um bom tempo. Uau, você é incrível, Yagami. Você realmente os pegou. Obrigado, Yagami-san. Opa, procurei alguma coisa. Droga, tem como ver o histórico? Só joga? Isso é difícil de perguntar, mas... lá vem. Não se preocupe, eu aceito. Você pode destruir qualquer registro do que eu te disse sobre minhas calcinhas? Ah, tá. Saber que isso está lá fora é assustador. Claro, e se isso vai te deixar mais confortável? Provavelmente o primeiro cara que viu... O professor Calcinha é provavelmente o primeiro cara que viu elas, né? Esquino. Ô, louco, eu não disse que não queria pensar sobre isso? Eita, nós. Ei, Yagami, só pra você saber, a Tsukino está pra jogo. E eu digo que se você quiser ver as calcinhas... Que porra é essa? Ela tá oferecendo a irmã dela, tá pensando que tá... Casamento arranjado, era medieval, pô. Ai, ai, ai. Ah, mas ela olhando pra nós ali, ó. Aquele cara ali dentro, muito suspeito, hein? Eu sei pra que a polícia pegue os outros dois. Ou será que vai ser a gente que vai ter que pegar, hein? Tá. Então o Urukuba teve seu fim, por enquanto. Safado. Encontre Kaito no Koivid. Bom, agora eu quero ficar vendo o que, que os outros fazem. Ih, quero isso aqui mesmo? Ah, tá. Magia, né? Olha lá. Aduca! Caralho, que doido. Dá pra usar o outro aqui? Puta porra, velho. Ah, morte súbita. Mas fala que isso aqui é tipo de uma edição deluxe. Mas não lembro ter comprado a edição deluxe. Eu peguei o que tava na promoção lá, o mais barato que tinha. Caralho, que bagulho doido. Caraca, velho. Nossa, mó viagem o negócio, né? Vou tirar esse negócio aqui. Caraca. Foda, hein? Cadê? Quero ver todos agora. Ó, eu usei esse aqui, eu acho, né? É, esse aqui, explosão, morte sub. Elementos de fogo. Relâmpago, marquinhos, extra... Permite a punição divina de seus inimigos. Esse aqui deve ser doido. Chamar o Kami-sama, velho.
O meu foi a versão base e me deram. Então, o meu é base também. Comprei o da promoção, mais baratinho lá. Né? Será que deram depois de tanto tempo do lançamento, alguma coisa assim? Porque foi recente, né? Eu comprei. Acho que eu comprei depois que falaram que tinham terminado as legendas. Acho que a base remaster de... Ah, tá. Na base da versão de PC já vem. Então, pode ser. Pode ser isso. Que às vezes sai aquela Definitive Edition, né? Que sai anos depois pra algum outro... Tipo, outro console e tudo mais. Aí vira GOT Edition, né? Vem com tudo já que tinha nas edições anteriores. Ah, quando falou que era pesca interna, era isso, então. Dozo, irashai. Yo, kochi da tabo. Ayabe ni hanashitara, omae o koko e yobe tte iwarete yo. Tada, ore mo hajimete no basho da. Itsumo to katte ga chigau. 俺が初対面なんで向こうも警戒してるわけか。そういうことだろうな。なかなか来ないな、綾部は。あの受付に聞いてみるか。よし、とけ。あいつが綾部の仲間かどうかわかんねえ。まあそうだけど。綾部は汚職警官だからな。 大っぴらにされることを何よりも嫌う。で、そうなりゃもう情報は手に入らねえ。わかるな？ん？おい、誰か来たぞ。いらっしゃい。差を適当に選んでね。 よう、連れてるか今日は。いや、静かなもんだよ。気が散るぜ。あっち行ってろ。カリカリすんなって。あんたら、綾部と待ち合わせなんだろ。誰だって。とぼけんじゃねえ。いい手目に相手のか。人違いじゃないか。俺ら何も。ああ、他を当たりゃ。俺らがデカの知り合いに見えるか。 なんで綾部がデカって知ってんだ、こんな。え、あ、あの、その、やっぱ奴を知ってんじゃねえか。そうだろうがよ。くそ、汚え真似しやがって。いやいやいやいやいや。綾部に何だ。言わねえと痛い目見るぜ。やっぱいっす。チンピラが笑わせんな。大っぴらなのは控えたいんだ。そいつは引っ込めてもらえねえか。 いい根性してるじゃねえか。てめえらよ！ Maloqueiros. Bora pra gente testar uns negocinhos, né? Vamos ver esse aqui primeiro. Agarrou, mano. Caralho, tá pegando tudo aqui, velho. Menos fazer. Ai, tomei uma furada. É. Esse aqui. Ah, esse aqui eu acho que fica o elemento fogo nas palmas da mão. Entendi. Esse aqui não é de soltar, né? Caralho, bro. Dark Souls 3. Pô, os caras já vão pro saco. Pera aí, quero testar os outros negócios. Caralho, o Kaito sozinho já derrota os caras, pô. Mada yanno ka? Dou nanda kore? Mou kuchi mo kikenai tte yo. Ops. Não é legal, Kashi. Oh. Oxi. Gokaku? Ayabe-san é o primeiro cliente de negociação. Olha só. Eu vou vender as informações. Então, eu vou ter que testar o meu cliente. Então, esses caras?
Nossa, os caras apanharam de grátis. これは綾部と初めての取引じゃねえぞ。あんた海藤さんだろ。あんたのことは綾部さんから聞いてた。なんか聞いてた以上に天然だったな。天然って、それはお前らが。まあまあまあまあ。で、綾部はどこなんだ。受付カウンターの内側、よく見てみな。 Os enganados, gente. Será que esse peixe aqui ele faz na hora depois? Parece, né? Aqui é só pra pescar mesmo, né? Pelo jeito. Nanda kore? Soko oriru to Kamurocho no Laman da. Laman? Fransu go de aijin te imi da. Koi nyoubou no kage ni wa 愛人がいるってわけよ。フランス語ってガラかよ。綾部さんもすぐに来るから遊んで待ってな。これはサービスだ。<笑> Tem que ter um cassino clandestino, né? Não tem jeito. Primes. Eita porra. Ai, velho. Aí é foda. Bom, já tem minha thumb, né, de hoje, que é o Urokuba, né? Nossa, até acordou o chat. Yoshi. Sonjama, gunshikin mo aru koto da shi yo. Sukoshi asobasete morau ka. Aqui que é o lugar pra gente perder nosso dinheiro, né? Jogue algumas rodadas. Ih. Porra. Bom, vamos no 21, né? Teve uma época que a gente tava jogando um poker online aí, né? Mas não aqueles das apostas aí, né? De ganhar dinheiro de verdade lá. Mas o online, que era pra jogar com os amigos. Eu não lembro mais nada, velho. Deve ter sido divertido até, velho. Vou apostar uns 30, vai. Um truquinho ia ser bom, né? Um 14 aqui, é só ver o que gostaria de fazer. Tire outra carta. Ficar com a mão atual. Aqui ali já tá 17, né? Acho que a gente tem que... pegar mais uma, né? Mais uma, galera. É, pode... já tem perigo de estourar, né? Mas vamos. É. Ai, ai, ai. Aí é foda, hein? Eu nem no começo, tá ligado? Vamos lá. Custar 50, dessa vez vai. Começando com um número baixo até, né? É bom, né? É bom, né? Não, pera aí. O Ali vale 10? Cadê? Dá pra eu ver a mesa? Não dá pra eu ver a mesa dos outros, não? Não, pera aí. Não vale? É 10 ou 1? Tá, no caso aqui, então tá valendo 10 mesmo, né? Hit. Pera aí. O que que deu 12? Levantar, achei que era pra levantar e sair fora, tá, né? Stand. Ah, tá, ele virou 1. Ah, que ele é 1. Mas aí não tem que somar com a da... da mesa lá, que tá dando... Tá com 16 já? Tá, 17 pagando, né? Ih, estourou, trouxa. Consegui ganhar, não sei nem como. Dou saremasu ka?
Top. Será que já pode sair? Acho que vou no poker ali, velho. Ah, verdade. Acertar, hit. Tá bom. Ai, ai, ai. Esse main, viu? Ó. Já dá pra ir, já. Na verdade. Ih, já foi, já. Domo, Kaito-san. Soreto. Anta ga Yagami-san? Soreto mo Yagami-sensei te yonda hoga ii ka na? Suki ni yonde kurete ii yo. Sakki wa tameshite warukatta na. Kamurosho, sotai no Ayabe da. Kazuya? Yoroshiku. Dou da, koko no kajino wa? Kinitta ka? Nanda suria? Anta no mise ka yo? Koko no eigyo wa ore ga mekoboshi shite yatten da. Sore ni toujoukai e no mikajime mo ore ga nashitsukete yasuku shite yatta. Ore no kajino tsutte mo bachi wa atan nee daro. Sono wari ni kyou made sasotte kure nakatta nda na. Anta wa yasui joufou shika katte kure nee kara na. Otokui sama atsukai wa dekinai yo. Nara nande kyou wa koko ni yonde kureta nda? 強霊界のヤクザが目えぐられてる事件だ。あれは全部黒岩って俺の上司が仕切っとってんだ。この間、羽村を逮捕したのも黒岩だ。で、あんたは羽村を無罪にして、その黒岩に赤っ恥をかかせてくれた。ははは、気持ちよかったね。あれ以来、俺はあんたのファンだよ。 紹介サービスだ。お代は結構。こりゃ黒岩ってのに礼を言わなきゃな。あんたがモグラって呼んでる野郎の捜査資料をまとめた。この間裁判やったのも入れて3件分だ。大事に頼むぜ。もし外に漏れたらあんたの責任だ。怖いな。でももし何か間違いがあったら？ 殺す。だと思ったよ。そのくらいの覚悟は持ってくれよ。わかった。E isso é Kamurocho, sombria como o inferno, mas você pode conseguir o que quiser. さっき言ってた黒岩ってのはどんなデカ？黒岩はカムロショのヒーローでね。押し出しが効いて部下の人望も厚く、検挙率は抜群。 警視庁のお偉方までみんな奴の顔色をうかがっている。じゃああんたはなんで嫌ってるんだ。完全無欠だからだよ。あんた自分の周りにそんな同僚がいたら好きになるか。おまけに男前なんだぜ。やだね、男の嫉妬は。しかも自分は悪徳警官なのによ。いや、正直で帰って気持ちがいいよ。 八神さんはやっぱ話せるね。こいつが黒岩だ。覚えとけよ。ああ、もう向こうもあんたの顔は知ってるはずだ。なんせ苦労してあげた羽村を無罪にしてくれたんだから。<笑>なるほど。私と資料はここで広げんなよ。事務所に帰ってから見る。人目のあるところでは出さない。それでいい？ 空いている時は大抵テンダーにいる。また用があったらいつでも。分かって。せっかくだ。俺はここでもう少し遊んでくぜ。お前はどうする？こっちも好きにやるよ。そっか。じゃあな。 Na agência, então, gente. Qualquer coisa dá pra jogar mais. Ó, tô de boa. Quer ficar perdendo. Se bem que a gente tem as fichas que a gente ganhou, né? Quem sabe a gente volta aí depois. Dá pra pescar aqui, não? Vai me dizer que esse aqui não tem minigame de pesca, velho. Ó, acho que não tem, não, né? Voltar para as pescas do 6, mano.
Vê se a gente encontra alguma encrenca aí na, no caminho pra gente testar os outros trequinhos lá, velho. Imaginei que não tivesse pedra. Não é do... Tem muita cara de que pescaria não, né, velho? Craft desse jogo? Tem não. Craft é só no... 7 no 8 mesmo. É onde eu sei. Esses itens aqui é... Tem algumas coisas que eu acho que você corre pra vender mesmo. Outros tem aqui, ó, parafuso aqui. Eu sei que usa no drone. Não sei se o plástico também usa. Por que eu marquei o... Clube cego aqui? Rapaz, qual que a gente testou? Foi o de fogo, né? Esse aqui é o de relâmpago. Olha, caralho! A choquinha, tá ligado? Demora pra acabar, né, velho? Vai dar mais dano? Acho que dá mais dano, né? Caralho, muito top, velho. Rapaz, o bicho vira um relâmpago marquinho, velho. Ainda paralisa os caras, tá ligado? Nossa, mas é muito forte. Podia ser um pouquinho menos, né? Moscaste, imano yatsura. Kore neratte tari shite. Melhor até salvar, né, velho? Uhum. Que é um spin-off da série Yakuza, o Davi conhece? É que é tipo... Estamos no papel de um detetive. Investigando alguns casos aí meio perigosos. Uhum. Acho que é porque você mudou pro Easy sem querer na hora tirar a foto. O cara traindo a mulher. Oxe. Mas como... Como ver um lugar aqui? Caralho, de primeiro de novo. Cara, mas não de tirar foto. Mas lá não mudou nada. Tá ligado? Opa. Vê a nova comidinha. Okonomiyaki. Aí sim, hein? É mó bom. Aparentemente tá tranquilo, né? Como você disse, o wasabi foi espalhado bem irregularmente. Vou garantir que tenha mais cuidado a próxima vez. Enfim, para nossa próxima vez, decidi fazer um okonomiyaki. Comi um durante minha viagem a Sotenbori. O gosto era tão bom que eu nunca esqueci. Então fiz meu dever de casa e aprendi como fazer um ótimo okonomiyaki sozinha. Experimente que... E você vai jurar que ele é o verdadeiro. Tá. Será que tem de surpresinha aqui, velho? Ele tem que fazer todas as secundárias? Acho que não. Não sei. Depende. Se a gente for ter que... Ter pra jogar, tal... Sei lá. Olha. A massa é leve, fofa e o molho com toque de mostarda provoca a língua. Aposto que isso ficaria perfeito com uma caneca gelada de cerveja. Estou impressionado. Se tiver divertido, né? Também tem essa, né? Ó, só... Umai, umai, umai.
delicioso. Tomioka san, eu provei o seu konomiyaki. E foi de verdade o melhor que eu já comi. Tudo o que faltava era uma cervejinha gelada pra acompanhar. Por favor, manda mais. Olha lá. É comida grátis agora. Hoje ela vai mandar mais. Confira as informações. Vamos ver do que se trata esse treco aqui, né? やってるな、タボ。綾部の捜査資料見てるんだろ。ああ。そっちは？カジノの続きはどうだった？100万の価値。え？まだいけそうだったんだけどな。カラカ？気のいいとこでやめといた。じゃあ海藤さん、今月給料いらないんだ？それとこれとは別だろう。そっちは？モグラを見つけられそうか？ いや、警察も結局無実の頭を逮捕したぐらいだからな。他にこれはって容疑者もいない。ってことがこの資料でよくわかった。その程度の情報か。道理で綾部がタダでくれたわけだな。ただモグラの2件目の事件、被害者の国村って男の足取りが事件の直前まで調べられてた。 Segunda vítima, olhos arrancados, そいつが国村か。ああ、殺される2時間前に天海千鳥のこんばんワイフって店を出てる人妻ケイヘルス。相手した女の子はかなえちゃんだ。じゃあ死ぬ前にいい思いしてたか。<笑>ちょっとだけ救われるな。これからかなえちゃんに話を聞きに行ってくるよ。国村がどんな様子だったか、 何かモグラに繋がる情報が出てくるかもしれない。いやいや、風俗なら俺の出番だろう。お前に人妻の相手はまだ早いって。<笑>何しに行く気だよ。話聞くだけなんだから。本当にお前が行くのか？こんばんワイフ。真冬ちゃんに言うぞ。別にいいよ。好きに行ってくれて。からき。 Ah, é. Vai jogar o Lost Journey? É, se tiver a legendinha, a gente joga, né? Segundo o meio aí, tá 30% já a legendinha, né? Achei que os três teriam a letra K como inicial, mas não. Esse aqui é o Mashiba. Triste. Tá, beleza, então. Vamos lá investigar isso aí. Mas... não hoje, né, gente? Mas acho que tem mais casos aqui pra nós, deixa eu ver. Ah, não. Tem um da jaqueta pra gente resolver, né? Bom, o de ladrão de calcinha já foi resolvido. Tranquilo. Deixa eu dar aquele save marotinho, marotão. E, gente, vou ficando por aqui hoje. Mas depois a gente continua. E mais novelinha. Top.